This is London. You will now hear a statement by the Prime Minister. I am speaking to you from the cabinet room at Tindana Street. This morning, the British ambassador in Berlin handed the German government a final note. E esse é o início da nova série do canal de Battlefield 5, galera. Só vamos. Noruega, 1940. Vamos ver, galera. O Battlefield 5 se passa na Segunda Guerra Mundial. São várias histórias da Segunda Guerra, entendeu, galera? Eu nunca joguei, a primeira vez que eu tô jogando aqui. Então, diferente do Call of Duty WW2, essa é uma experiência. Essa é a minha primeira experiência com o jogo, ok, galera? Docas de. Não vou saber falar o nome, galera. Mas é um ataque noturno às docas. Na Noruega. Paraquedista. A gente é paraquedista, olha. Ver como é que anda aqui, galera. Ah, tá, igual Call of Duty. Eu quero ver quem que é quem aqui. Lá. Mano, esses sons são muito realistas, galera. Olha. Nossa, galera. Eu vejo que as armas atiram um pouco mais devagar do que a do Call of Duty. Eu sei que o vídeo começou meio do nada, galera, mas é porque... começou aquela introdução e eu queria mostrar pra vocês. Tomando bastante tiro. Meu Deus, mano. Acertei headshot. Simbora, galerinha. Peguei uma outra arma. Qual é? Eu tenho uma pistola também. Deixa eu ver esse revólver. Ó, galera, bom, hein? Recarregar no quadrado. Nossa senhora. Galera, olha o céu, mano. Nossa. Não, vou continuar com o que eu tô aqui, galera. Que é isso? Não, quero meu revólver. Galera, porque não sabe, eu gosto bastante de jogar com revólver, beleza? Então, não me julguem. Taquei uma granada sem querer. Galera, garela é ruim, né? Galera, eu ainda tô com aqueles controles... com o controle de correr meio bugado. Pelo amor de Deus. Nossa senhora! Lutamos em todos os lugares, sob todas as condições, com armas as quais nunca sonhamos. Líbia!
Líbia, um ano depois, né, galera? 1941, como vocês podem ver. Ah, galera, é introdução água. Ei, ah, não gostei, galera. Eu tô como um nazista aqui, pelo visto. Miller. É, eu tô como nazista, galera. Ih. Vamos tacar lá, ó, galera. Nossa, que top, mano. Galera, isso aqui é um Tiger, se eu não me engano, tá? Eu não tenho certeza, mas acho que é o... Ah, tá, eu posso andar, galera. Não sabia. É o... O tanque Tiger. Quem acompanha a série de Red Dead... De Red Dead, não. Nossa, galera. Tô louco. De Call of Duty WW2, sabe que eu tive um problema com esses Tiger aqui. E, infelizmente, eu tô como nazista aqui, galera. Mas, vamos ver. Galera, pelo que eu entendi, isso aqui é a introdução às guerras, às histórias que tem no jogo. Porque esse jogo, ele tem várias histórias, entendeu, galera? Ele não é uma história, tipo Call of Duty, Ele é várias histórias dentro da Segunda Guerra Mundial, que eu achei bem legal, né? Então, vamos lá. Battlefield 5. Mano, os barulhos desse jogo estão muito... Galera, antes... Pera aí, vamos ver o que vai acontecer. Antes de eu iniciar com vocês... Eu pude escolher áudio e fone de ouvido 3D, sons da guerra, coisa assim, normal, noturno, que é um volume mais baixo, e os outros, e acho que é isso, na verdade, eu não lembro, se tem mais algum, eu não lembro, mas eu acho que não tem. E eu escolhi o de guerra, tá, galera, que é, tipo, mais próximo, assim, do sons da guerra mesmo. Então, é isso. Nossa, velho. Cadê, velho? Olha lá. Galera, imagina o desespero, mano. Tanto dos nazistas quanto dos aliados, mano. É uma guerra, tá ligado? Não é... Olha o meu tanque, ó. Eu que fui burro ou faz parte? Tunísia, 1942. Passe de Catherine. De Catherine. Galera, mano, se assistirem a... Nossa, tem mira estável também, galera. Pera aí. Ah, tá, pera aí que eu... Galera, se vocês... Deixa eu matar o médico. Nossa, se vocês viram a série de Call of Duty, vocês vão saber o nome desses lugares. Tipo, Catherine. Cara, eu tô... Mano, se isso aqui eu passo pra Catherine, quer dizer que eu, nessa série que eu vou começar hoje, tô ajudando os caras da série de Call of Duty, é isso mesmo? Pera aí, cara, eu sou meio ruim de sniper, entendeu? Olha lá, aquele vagabundo lá vai. Fica assim... Aqui será que eu sou nazista ou o que, galera? Ah, meu Deus! Mano, olha a ponte, velho. Mano. Vou me abaixar, galera. Meu Deus! E é legal que nesse Alemanha, 1943. Agora eu vou ser esse piloto, é isso? Nossa, ô, mano. Ah, tem a foto do filho do cara ali, ó. E da mulher, pelo que eu entendi. Aqui, pelo visto, eleve o nariz, beleza. Galera, aqui pelo visto Deixa eu manter a formação aqui. Ah lá, os caras. Eu posso mexer na velocidade, tá, galera? Eu vou no máximo aqui. Rolar. Beleza. Ó. Ah, isso aqui é legal de fazer, galera. Andar meio de lado, assim. Mano, olha que top, galera. Esses controles podem ser alterados. Beleza. Queria só poder mexer a câmera livremente, mas não rolou.
Hamburgo! Intercepte o esquadrão de 114 de Hamburgo, beleza. Bora lá, galera. Nossa! Ali, ó, aquele ali. Aqui eu acho que eu tô como nazista, infelizmente, também, né, galera? Eu achei legal que tem o lado... É, eu tô como nazista. Eu achei legal que tem o outro lado também nesse jogo. Ó, acertei. É o lado ruim, né, galera? Mas pra... só pra gente ter uma noção. Deixa eu diminuir a velocidade. Pera aí, galera. É meio ruim de controlar, mano. A gente tá passando por cima de umas fazendas, pelo visto. Tá, acertei mais uns tiros. Ó. Agora eu virei outro piloto, é isso? Ou não? Não, acho que eu viajei. É, não, viajei. Eita, alguém vai morrer, galera, pelo visto, do nosso time. Nosso time não, né, galera? Galera, eu não percebi que a pessoa era eu, tá, que tava falando ali. Ui, tomei. Tentar uma manobra aqui, galera. Nossa, o pai é muito bom de direção. Olha esse driblezinho, galera. Respeita, pai. Ah, tem como eu mirar o fela da puta. Acelera esse negócio, acelera. Airmen, infantry, volunteers, conscripts, them and us. We didn't matter where the danger came from. Holanda, Países Baixos, 1944. Isso aqui já é perto do fim da guerra. Ah, eu ali na... Nossa, são várias pessoas. Última defesa. Na ponte não sei. Essa ponte aí. Taquei uma granadinha, né? Vamos ver essa pistola. Ah, prefiro o revólver, galera. Mano, isso aqui é o Reno. Não é. Nossa. Olha os aviões, mano. Galera, desculpa não atirar muito, mas é porque os controles eu pelo menos não gostei muito, tá, galera? Mas depois eu vou ajustar isso. Pega aqui, ó. Ele é muito sensível, ó, galera. Eu dou um toquinho e ele já muda bem, tipo, muito, tá ligado, galera? Eu vou pegar essa arma aqui que talvez ajude um pouquinho. Olha lá, ó. Ah, agora sim, ó, galera. Só toma. Fudeu! Sai. Se abaixa. Será que eu consigo, galera? Faz parte da história, é isso? Sim ou não? Sim, pelo visto sim, galera. Nossa, galera. Alemães, filha da puta. Ah, mano, isso aqui me lembrou o Turner, velho. Praticamente. Ah, galera, já saiu o vídeo. Se vocês não viram, vejam aí a série, que tem uma playlist também. Que o Turner morrendo pra salvar o pelotão, galera. Nunca vou esquecer do Turner. É, galera. Isso aqui é só a introdução, galera. Eu tô muito impressionado com isso, mano. Olha essa música. Nossa, velho. Beginnings.
Ai, o cara enforcado, mano. Putz, aí me lembrou também o Turner. Cara, isso aí me lembrou a gente salvando o Zuzman, galera. Nossa, mano. Me lembrou a morte do capitão lá do tanque também, galera. Quem não viu, porque me lembrou a missão que eu passei raiva com os Tigers que eu comentei. Nossa, mano. Talvez com esse jogo, galera, a gente consiga ver uma outra visão da guerra, mano. Nossa, cara, que entrada, mano. Não. Nossa, cara, esse jogo tá de parabéns, mano. Não sou crítico dos jogos, né, galera? Mas, porra! Galera, pra quem não sabe, eu peguei ele de graça na PS Plus mês de maio, tá, galera? Maio ainda é mesmo meu aniversário, é dia 8. Eu tô gravando esse vídeo no dia 5, galera. Que é o dia que vocês estão vendo esse vídeo, inclusive. É, ver... Nossa, galera, eu tô... É, eu tô gravando bem... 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 É... Tô mal aí, galera, mas acontece, né, mano? Mas, galera, aqui tá instalando os outros, tá? Que eu vou trazer no próximo vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Mano, sério, dá muito like se vocês querem que essa série continue. Aqui a gente vai poder jogar as histórias por conta própria. Nordlys, não sei como é que fala. Tiranuleu, não sei. Ah, mano. Não sei como é que fala. E o último Tiger, que é o tanque lá que eu falei, né, galera? Chamada do meu país, eu já joguei. Então... Que é a introdução, no caso, né, galera? Então, espero que vocês tenham gostado. Se inscreve no canal, deixa o like e até a próxima.